como todo mundo! Gol! Do Figueirense! Correu, bateu, fez! Sobe de cabeça e fez! Gol! Quando Maduro, segundo gol do Noroeste. O cruzamento. O desvio fez! Correu, bateu, fez! Com desvio, passa perto, passa pela esquerda. O jogo fica bom, o jogo fica mais movimentado. Pela direita, Misael vai pintar o levantamento buscando o leque. Gol de cabeça! O Wallace na frente, Bruno Recife disputou a jogada. O goleiro sai na bola, atrapalhou ali o goleirão do time. Concentração do Bruno Michel na cobrança, bola viajando, não saiu Frigério, a bola tá viva! Gol! Do Figueirense! Já tá preparado o Iago, ajeitado, Andrigo, dominou, não conseguiu esticar pro... Também o Brian. Olha o Náutico, cruzamento, vem por baixo, a chance do chute, tem desvio. Tá pedindo um toque a equipe do Náutico. Adriano Romário chega com perigo, Cuiabá adiantou o Romário. Perdeu um pouquinho. Dividiu, a bola ficou com o Rodolfo. Deu a bola no Diego. Bilu, Paulo Sérgio já tá na área. Corte do Guilherme. Zagueiro Guilherme Teixeira se antecipou o goleiro Igor para fazer Noroeste 1 a 0 com 7 minutos de partida.
placar mesmo foi o Guilherme. Na cobrança do escanteio, ele subiu mais do que a zaga adversária e marcou de cabeça. Foi o terceiro gol do zagueiro na temporada. Escanteio, Richarlison na bola, no meio da área, Otero Vila. Aí vem, bora, toque de cabeça pro gol! Aí vem a cobrança do escanteio, bola desviada de cabeça. Virou o Veleco. Brigou no Lusca, bola tocada na boca do gol, pintou o gol, o pessoal parou pra reclamar pênalti, pintou o gol de empate, é fogo na caixa d'água! Pro gol! Do Guilherme, correu, bateu pro gol! Liga, tentou fazer de letra. Lá na marca pena, a bola desviada pro gol, passa que passa, Salmão!